Foi super engraçado, você tinha que ter visto. Tô com uma fome. Meu cachorro quente tá meio sem graça. Tá mesmo. Já sei. Coloca ketchup. Obrigada. Água de ketchup. Por que isso sempre acontece? Quero um pouco. Não, eu dispenso. Vovó, tô com fome. Aqui, querida. O que é isso? Não vou comer isso. Será que é comida mesmo? Parece massinha de papel machê. Acho que prefiro ficar com fome mesmo. Gostou, filha? Tá delicioso. Eu vou provar. Tomara que o gosto seja melhor que o cheiro. Eca, tá pior. Não tem jeito de comer isso. Preciso me livrar dessa gororoba. Pelo menos é divertido. Até mais. Oh, boa mira. Opa! Não! Isso não foi nada bom. Você tá bem, vovó? Não brinque com a comida. Coma! Ótimo. O que eu vou fazer agora? Posso preparar alguma coisa pra vovó comer. Que ótima ideia! Vou colocar este coração de papelão na frigideira. Vou segurar no lugar enquanto despejo as claras de ovo. Agora vou esperar as claras cozinharem. Ok, acho que tá bom. Tenho que tirar o coração. Vou cortar ao redor dele. Não quero cortar a clara. Depois levanto com cuidado. Agora coloco as gemas. Usar uma seringa torna tudo mais preciso. Vou encher o coração com elas. Agora é só esperar cozinhar. O cheirinho tá bom. Ei, vovó, fiz uma comidinha pra você. Oh, querida, que maravilha! Obrigada, meu bem. Parece uma delícia. Calma. Ok, eu consigo. Tá bonito. Eu trouxe sua bebida. Calma, devagar. Obrigada. Ufa, consegui. Aqui. Vou servir pra você. Ups! Ah, não! Desculpe! Tome mais cuidado. Eu vou embora. Ei, volte! Eu sabia que não deveria ter aceitado esse emprego. Não tenho equilíbrio. Seria melhor pedir demissão. Não, essa não é a atitude certa. Preciso treinar. Vamos. Sem medo, sem misericórdia. Você e a bandeja são uma coisa só. Tudo é uma questão de equilíbrio. Minha mente está estável. Minha bandeja também. Eu sou a bandeja. Sem dor, sem ganho. Meu treino está completo. Lá vou eu. Tomara que não aconteça nenhum acidente dessa vez. Seu refrigerante. Permita-me. Vou colocar o copo sobre a garrafa e depois virar. Se levantar a garrafa devagar, não vai derramar. Todo aquele treinamento valeu a pena. Consegui. Uau, estou impressionada. Aproveite seu refrigerante. Já amanheceu? Tô tão cansada. Bem, é melhor fazer alguma coisa pra comer. Ovos. Parece uma boa ideia. Espera. Tem alguma coisa errada aqui. Preciso dormir mais. Tudo bem, vou preparar um chá. Não tem como errar aqui. Meus olhos estão tão pesados. Acordei! O que aconteceu com o saquinho de chá? Fala sério! Bem melhor. Eu precisava disto. Que coisa boa. Precisa de um pouco de açúcar. Eu deveria voltar a dormir. Vou comer um docinho. Isso vai me animar. Isso se eu conseguisse abrir, né? Abra! Por que isso tá acontecendo? Beleza, vou comer outra coisa. Macarrão instantâneo, adoro!
Não pode dar errado. Opa! Não! Que dia! Espera! Tive uma ideia! Vou cortar uma aba no pacote de macarrão. Ups! É melhor retirar o tempero. Vou colocar aqui. E acrescentar água quente. Que cheiro bom! Delícia! Quem é que precisa de tigela? Isso é difícil demais! Vou comer um docinho. Eu estava ansiosa por este momento. Que gosto incrível! Ok, é só uma barra de chocolate. Vamos começar, turma! Ei! Isso é chocolate? Você conhece as regras? Sério? Achei que fosse uma brincadeira. Não é permitido comer aqui dentro. Quer dizer, como você não sabia disso? Livre-se desse chocolate. Ok. E do resto? Mas que desperdício! Tá bom. Feliz agora? Você não me engana. Esvazie sua mochila. Quanta injustiça! Ainda não estou convencido. Tem alguma coisa errada aqui. Eu não tenho ideia do que você tá falando. Como eu suspeitava. Quê? Como você fez isso? Isso também vai pro lixo. Que fiasco. Por que você tá tão feliz? Você precisa disto. É gostoso demais. O que você tá fazendo? É bala. Vou mostrar como se faz. Tire a borracha de um lápis. Depois, encaixe um tubo de plástico nele. Corte o resto do tubo, deixando um pedacinho acima do lápis. Agora, acenda uma vela. E derreta um ursinho de goma na chama dela. Use uma colher de metal para isso. Espere até o ursinho derreter completamente. Depois, despeje o líquido dentro do canudo. Tente não derramar nada. Espere o líquido esfriar. Depois, tire o canudo. Opa! Me dá um! Obrigada! Uau! Isso é bom! Vocês estão comendo borracha? E isso é comestível? Não entendo esses alunos. Essa festa vai ser um arraso! Uau! Que decoração linda! Vai ser divertido. Quer uma bebida? Limonada rosa. Legal. Não consigo abrir. Meu dentista vai me matar. Au! Quê? Eu quero beber, horas. Isso não vai dar certo. Está começando a me irritar. Maldita garrafa! Não vou desistir. Tem que ter uma forma de abrir isso. O que vocês estão fazendo? Me dá a garrafa. Observem como se faz. Quê? Como? Aqui está. Uau! Mas a minha ainda tá fechada. Bem, tchim-tchim. Toma, beba um pouco. Valeu! Vamos festejar! Esperamos que você tenha gostado dos nossos truques. Qual é seu melhor truque de comida? Conte pra gente nos comentários abaixo. Lembre de compartilhar este vídeo com seus amigos e inscreva-se no nosso canal para conferir mais conteúdos divertidos como este.